Quando eu preciso, chamo por ele. Ele me... A água foi embora, chegou agora. Agora que eu vou lavar esse tanto de trem sujo aqui, pelo amor de Deus. Tomar um banho ali mais tarde, porque eu vou para a igreja cultuar Jesus. Porque tem que tirar um tempinho para Deus, né, meu povo? Tem que tirar um tempinho para Deus. Não pode ficar só... Não pode ficar só na folia, não. Tem que tirar um tempinho para Jesus. Adorar a Deus. Agora eu vou... Agora eu vou lavar esse tanto de trem. Ai, meu Deus do céu. Desde de ontem que essa pia tá cheia de coisa suja. Fazer o quê? Sem água. Todo dia a água vai embora. Todo dia a água vai embora. Foi uma bagunça. Choveu tanto. A barra cheia. E todo dia essa bagunça. O povo desliga a água pra poder... Aí a gente fica sem água dentro de casa. É horrível, pelo amor de Deus. E aí a água não tá vindo baratinho não. Tá vendo mais cara que 1 quilo de ouro. Misericórdia. Só Jesus na causa, viu? Misericórdia. Não é brinquedo não. Nem chega a tá duro pra lavar. Misericórdia. Ufa. Tá aí, meu povo. Vou continuar lavando essa louça aqui, que depois vou tomar um Zé banhozinho.